Para você que quer ser um empresário de sucesso, quer ter um negócio, você precisa só de duas coisas: isso e isso. Porque hoje eu vou te mostrar 20 opções de franquia para você trabalhar em casa. Meu nome é José Fujita, esse canal aqui é pra você que quer realizar o sonho de ter seu próprio negócio, não sabe o que você vai mexer e tá meio confuso, tá precisando de ajuda? Então acompanha nossos vídeos, clica no se inscrever, clica no sininho pra poder o YouTube te avisar quando tiver conteúdo massa pra você poder realizar o sonho de ter seu próprio negócio. E o sonho não aconteceu o que com o sonho, tipo isso? O sonho não pode virar pesadelo, é isso aí, acompanha a gente. A primeira franquia que eu trago hoje para vocês é Smartcom, que é uma rede de franquias que oferece soluções inteligentes de comunicação. A empresa iniciou com o nome de SMS Digital e foi pioneira no segmento. Aliás, ela é a única franquia desse nicho no Brasil. Além disso, segundo a Anatel, existem mais de 229 milhões de linhas móveis ativas aqui no Brasil e quase todos os celulares daqui tem um WhatsApp instalado. Eu tô passada, chocada. Meu Deus. Então, eu acredito que esse é um negócio com um potencial gigantesco e o mercado é extenso. Para você ter uma ideia, olha aqui esse gráfico de uma pesquisa da Forbes que mostra a percentagem de interações de consumidores que envolverão robôs e mensagens pelo celular. E os serviços que a rede oferece são SMS em massa, WhatsApp Share, pesquisas em massa, chatbot, integração de sistema, são produtos ótimos para empresas, por isso que são B2B. Cara, olha esse negócio aqui, é muito massa. Aqui na empresa mesmo a gente usa o WhatsApp aqui, o WhatsApp Bot, para poder interagir, converter e gerar mais resultado para o negócio. E obviamente tem muita oportunidade, muita empresa que está precisando desse tipo de solução, por isso que a gente trouxe essa franquia para você. Vamos para os números? O investimento inicial é de R$ 24.999, o capital de giro é de R$ 5.000, faturamento médio mensal a partir de R$ 15.000, taxa de publicidade, valor fixo em R$ 120 por mês, o ROIC é o valor fixo de R$ 550 por mês, a rentabilidade varia em torno de 20 a 40% e o retorno de 8 a 10 meses. A segunda franquia que eu trago hoje para vocês é Monitorias. A Monitorias é uma rede de franquias de reforço escolar que opera em formato de micro franquia Homebase. Nela, o franqueado pode atuar tanto com aulas pontuais para sanar dúvidas, quanto para programas de ensino completo. Vamos para os números? O faturamento mensal é em torno de R$ 16.000, o lucro é em torno de 50%, o ROIC é de R$ 400 a R$ 800, o retorno é de 5 a 7 meses e o investimento inicial é de R$ 4.990 até R$ 9.990. A terceira franquia que eu trago hoje para vocês é o Abyss, que é uma empresa de marketing digital criada em 2020. Depois de atuar por 15 anos com mídias convencionais, em 2015 começou a trabalhar também exclusivamente no marketing digital, aderindo aí às novas tendências do mercado. Decisão essa que levou a organização a um patamar de referência no segmento, tornando-se uma das redes de franquia em 2018. Vamos para os números? Faturamento médio mensal em torno de R$ 25.000, o lucro gira em torno de 40%, o ROIC é de R$ 600 fixo por mês, o fundo de publicidade eles não cobram, o prazo de retorno é em torno de 12 meses e o investimento inicial a partir de R$ 15.000. A quarta franquia que eu trago hoje para vocês é CEO Food. Com foco em cidades pequenas e zonas periféricas, a proposta do CEO Food é reunir restaurantes que trabalham com tipos de alimentos variados, oferecendo aos consumidores a possibilidade de fazerem pedidos de diferentes locais na mesma plataforma. A principal tarefa que o franqueado precisa fazer na CEO Food, por exemplo, é prospectar novos restaurantes para aderirem ao aplicativo. Vamos para os números? O faturamento é em torno de R$ 7.495, o ROIC é de R$ 290 fixo por mês ou 15%, fundo de publicidade eles não cobram, o prazo de retorno é de 12 a 18 meses e o investimento inicial a partir de R$ 23.000. A quinta franquia que eu trago hoje para vocês é a Barela, que é uma corretora de seguros e plano de saúde e também odontológica focada na consultoria aos clientes. Tem mais de 20 anos no mercado e mais de 500.000 de clientes atendidos, sendo uma das maiores e mais profissionalizadas corretoras do país. São mais de 500 colaboradores em toda a rede e também que administram mais de 750 mil vidas e mais de 1,8 bilhões em prêmios. Vamos para os números? Faturamento em torno de R$ 10.000, o ROIC é de 2% sobre o faturamento bruto, fundo de publicidade é de 1% sobre o faturamento bruto, o prazo de retorno é de 6 a
12 meses e o investimento inicial a partir de 10 mil reais. A sexta franquia que eu trago hoje para vocês é Qualifica Cursos, oferta de cursos de extensão, aperfeiçoamento, qualificação profissional, profissionalizantes técnicos e preparatórios no intuito de preparar e desenvolver pessoas para o mundo do trabalho. Vamos para os números? O faturamento é a partir de 8 mil reais, o lucro gira em torno de 30%, o retorno é de 6 a 12 meses e o investimento a partir de 15 mil reais. A sétima franquia que eu trago hoje para vocês é Torque Oficina de Instrumentos Musicais. Uma coisa diferente, hein? A Case Torque é uma franquia que propõe algo inovador, uma loteria que você pode levar para qualquer lugar, pois ela é uma case, uma maleta, com todas as ferramentas necessárias para que o franqueado possa atender a um chamado de manutenção de instrumento musical. Ou seja, a possibilidade de atender o cliente na comodidade da sua casa, do seu escritório. Vamos para os números? Faturamento médio mensal em torno de 5 mil reais. O ROI é de R$450 fixo por mês. Fundo de publicidade eles não cobram. O prazo de retorno é de 9 a 12 meses. O investimento eles não informam. A oitava franquia que eu trago hoje para vocês é a Omo Passa Fácil. Toda a interação com o serviço é feita através do app, né, da Omo Lavanderia, que é um ecossistema recém-lançado que reúne diversos serviços para entregar uma solução completa de lavanderia. Por enquanto, além da Omo Passa Fácil, a Hub também lançou a Omo Lavanderia compartilhada para os condomínios. Vamos para os números? Faturamento médio mensal em torno de R$ 3.500. O ROI é de 20% sobre o faturamento bruto. Fundos de propaganda eles não cobram. O retorno é em torno de 12 meses. E o investimento inicial a partir de 10 mil reais. A nona franquia que eu trago hoje para vocês é Dunk Idiomas, que é uma rede de franquias de educação que oferece cursos de idiomas para crianças e adultos através de uma metodologia de ensino que respeita a individualidade do aluno. O investidor pode escolher entre os modelos de franquia de unidade móvel, home-based e também micro franquia. Vamos para os números? O faturamento é em torno de R$ 95 mil, o lucro é em torno de 50%, o ROI a partir de R$ 180 fixo por mês, a publicidade não cobram, o retorno é em torno de 6 a 18 meses, e o investimento inicial é de R$ 6.500 até R$ 60 mil. A décima franquia que eu trago hoje para vocês é Total Documentos, que é uma rede de prestação de serviço para empresas e trabalha com registro de marcas, registro de softwares, registro de desenhos industriais, registro de patente, criação de projetos de franquias e de licenciamento de marcas de personagem. Vamos para os números? Faturamento é em torno de 10 mil reais por mês, o lucro é em torno de 70 a 85%, o ROI a partir de 500 reais, a publicidade é de 250 reais e o investimento inicial é a partir de 5 mil reais. A 11ª franquia que eu trago hoje para vocês é Distrito Digital, que é uma rede de franquias especializada também em marketing digital com profissionais com mais de 10 anos de experiência nesse mercado. Eles estão presentes em mais de 20 cidades espalhadas em 8 estados com unidades próprias e também franqueados. Vamos para os números? O faturamento é em torno de 12 mil reais, o lucro é em torno de 50%, o ROI é de 1/4 sobre o salário mínimo, o fundo de publicidade é de R$ 300 fixo por mês, o retorno é de 6 a 12 meses e o investimento inicial a partir de R$ 5.900. A 12ª franquia que eu trago hoje para vocês é Gazin Semijoias, que é uma rede de venda de semijoias por atacado, que oferece condições especiais para os seus compradores. As peças são produzidas com foco no mercado feminino e também traz uma grande linha de produtos. Para os franqueados, os modelos de negócios disponíveis são o tradicional e também o home-based. Vamos para os números? O faturamento é em torno de 3 a 100 mil reais, o lucro é em torno de 300%, que é o markup, na verdade, tá? O ROI é de eles não cobram, o fundo de publicidade é de eles não cobram, o retorno varia em torno de 1 a 3 meses e o investimento inicial é de 1.000 a 50 mil reais. A 13ª franquia é a ConstruConnect, que é uma plataforma que tem como foco acompanhar quais são as obras em andamento e as que irão iniciar em todo o Brasil. E com isso, a franqueadora pode oferecer informações privilegiadas para a empresa para que queiram comercializar os seus produtos e serviços para essas construções. Vamos para os números? O faturamento é em torno de 20 mil reais, o lucro é em torno de 25%, o ROI é de 25%, fundo de publicidade eles não cobram, o retorno acontece em torno de 4 a 8 meses e o investimento inicial é de 3 a 12 mil reais. A 14ª franquia que eu trago hoje para vocês é a Go Next, que é uma rede de consultoria especializada na implantação de sistemas de governança corporativa e também sucessão em empresas familiares. A principal solução da rede é realizar planejamentos personalizados
para melhorar a rentabilidade e estratégias dessas empresas. Vamos para os números? O faturamento médio mensal é em torno de R$ 13.500, o ROI em torno de R$ 500 fixo por mês, a publicidade de 4%, o retorno é de 6 a 12 meses, investimento inicial a partir de R$ 20.000. A 17ª franquia que eu trago hoje para vocês é a Help Digital, que oferece aos seus clientes diversas soluções em TI com foco em atendimento de pequenas e médias empresas. Os franqueados recebem apoio comercial da franqueadora e têm a opção de trabalhar em home office, ofertando serviços de TI, consultoria e suporte técnico gerenciado. Vamos para os números. O faturamento médio mensal é em torno de R$ 15.000. O lucro gira em torno de 40%. O ROI é de 7%. O fundo de publicidade eles não cobram. O retorno é de 6 a 12 meses. E o investimento inicial varia em torno de R$ 12.500 até R$ 25.000. A 16ª franquia que eu trago hoje para vocês é Bioflora, que é uma rede de franquias de produtos naturais que oferece um amplo mix de produtos, como por exemplo vitaminas, suplementos, óleos emagrecedores, bebidas funcionais, entre outros. Está super na moda esse segmento. Com o modelo de franquia home office, a franqueadora garante autonomia para o franqueado, para que trabalhe de qualquer lugar. Vamos para os números? O faturamento é em torno de R$ 8.000, o ROI é em torno de R$ 49 por mês, a publicidade é de R$ 49 por mês, o retorno é de 4 a 6 meses e o investimento inicial de R$ 9.999 até R$ 19.000. Urban Chameleon é a nossa 17ª opção, que ela trabalha, nasceu aí com no meio da hecatombe mundial, por isso que trouxe um propósito de gerar experiência através da marca voltada ao público feminino. A marca tem ampla aceitação de todas as classes sociais, faixa etária, sendo reconhecida facilmente. Vamos para os números? Faturamento é em torno de R$ 12.500, o ROI eles não cobram, a publicidade eles não cobram, o prazo de retorno é de 2 meses e o investimento inicial a partir de R$ 12.000. A 18ª franquia que eu trago hoje para vocês é a Mazê Semijoias, que oferece um modelo de franquias para venda de joias contemporâneas. O franqueado recebe num site próprio personalizado, já com todos os produtos cadastrados. E os franqueados também recebem peças em consignado para vender presencialmente. Vamos para os números? O faturamento é em torno de R$ 5.000, o lucro é em torno de 30 a 50%, o ROI é em torno de 15%, publicidade eles não cobram, o retorno é de 12 a 24 meses e o investimento inicial a partir de R$ 9.000. A 19ª franquia que eu trago hoje para vocês é a Akio, que é uma fintech 100% brasileira, fundada em Recife por profissionais com expertise em C-levels, que passaram aí pelas empresas como Rede, Microsoft, Google, e possuem um foco em entregar as melhores soluções de pagamentos para os empreendedores, estando presentes em mais de 2.500 municípios. Além disso, foi uma empresa pioneira nos meios de pagamentos a criar um canal de micro franquias para a distribuição dos seus produtos financeiros com foco no fomento ao empreendedorismo. Vamos para os números? O faturamento é em torno de R$ 6.000, o ROI é de R$ 200 fixo por mês ou 6% do faturamento, a publicidade é de R$ 550 por mês, R$ 50 por mês ou 3% do faturamento, o retorno é em torno de 3 a 6 meses e o investimento inicial a partir de R$ 12.000. A 20ª franquia que eu trago hoje para vocês é Clube Turismo, que foi eleita 10 anos consecutivos pela PEGNI, Pequenas Empresas e Grandes Negócios, como a melhor opção de investimento dentro desse setor. A empresa foi chancelada também com selo de excelência do franchising em 5 vezes. Vamos para os números? O faturamento eles não informam, o ROI é em torno de 2,5% sobre o faturamento bruto, a publicidade eles não cobram, o retorno é de 1 a 12 meses, o investimento é em torno de R$ 6.900. Espero que você tenha gostado desse vídeo, não se esquece de se inscrever no canal e ajuda o Tiburcio a realizar o sonho de dançar... O que, Tiburcio? Michael Jackson vestido de Batman aqui no canal do YouTube. Ajuda a gente lá. Se inscreve no canal. Valeu. Até o próximo vídeo. Abraço.